Brasil, terra jovem, quase 9 milhões de quilômetros quadrados. Poderosas tensões o percorrem, riqueza e pobreza, floresta e metrópole, rodovias e matagais, raças e povos de todas as cores, de todas as línguas, vindos de todas as terras. Uma espécie de caos primitivo, rico de energias que estão sendo canalizadas, plasmadas, organizadas de forma coerente. O homem arrancou da natureza o terreno em que levantou suas casas. Do tapiri à choupana, da choupana à barraca, a casa ao arranha-céu. A história dos desbravadores que iniciaram essa tarefa gigantesca pertence à história de todos os homens. Também o Brasil orgulha-se com suas conquistas no Oeste, com as locomotivas fumegantes, o salão, a violência e a esperança. Tudo isso pertence ao passado. Os trilhos enferrujaram, cobertos pela mata e a pequena composição de vagões. Movimenta-se exclusivamente para a curiosidade dos turistas. Rondônia é uma prova concreta de que na luta pela existência, a vida sempre ganha sobre a morte. Os ingentes problemas que atormentam o Brasil e esta porção de terra amazônica não são esquecidos. São avaliados a partir do homem e não a partir das coisas. Nossa pátria é a nossa gente, um povo que tomou conta de si, de sua própria dignidade e se deu conta de que o construtor de seu futuro é ele mesmo, no dizer do velho poeta Horácio. Cada um é o artífice da própria sorte. Alguns ainda insistem em olhar teimosa e forçadamente para o passado. A população jovem, porém, a população viva, que é a maioria dos brasileiros, esta está se projetando rumo ao futuro. As escolas, desde os jardins da infância até os cursos superiores, técnicos, pedagógicos e de faculdade, são um sinal de que é possível pensar e prever para esta terra um amanhã diverso e radioso. Aprender a ler e escrever é uma primeira indiscutível vitória contra a apatia fatalística que amordaça e acorrenta sempre quem é forçado e obrigado a resignar-se com a vida que Deus lhe deu, uma vez que lhe tiraram a possibilidade de escolha. Ninguém, mais e melhor que esses jovens, possui a fascinação da beleza da vida que merece ser vivida. Ninguém melhor é empolgado pelo desejo de construir uma nação nova e jovem. Pouco importa que a sala de aula seja elegante ou reduzida a uma paupérrima casa de palha. Importa, sim, dar a palavra aos pobres. Aprender a ler e escrever aqui não significa por si a cultura da civilização convencional. Aprender a ler e escrever significa sair de um silêncio secular para descobrir os valores dos quais esta gente é depositária. Homens que traziam nada mais que uma mensagem de amor e de libertação, lançada muitos séculos atrás. Mensagem sempre atual para todos os homens de todas as partes do mundo. Bom dia. Bom dia. Por gentileza, a senhora poderia me responder uma pergunta? Pois não, à vontade. Por que a senhora acredita no futuro desse território? Acredito no futuro desse território porque acho que ele tem muitas possibilidades de ser alguém na vida do Brasil. Existem algumas pessoas que trabalham em prol somente do território. São pessoas que têm certo gabarito, possuem tudo de bom para ajudar o território e contam também com esse apoio de muita gente que vive aqui. Nasceu, cresceu e talvez até fique sepultado em Rondônia. Se foram as máquinas que abateram os obstáculos naturais, Entretanto, são os homens que percorrem as rodovias em busca de uma comunicação mais vasta, levando uma mensagem que não pode ficar reduzida a meras estatísticas comerciais ou econômicas. O garimpeiro é outro desses soldados sem farda, escravo de um rígido regulamento e de uma espécie de maldição que penetrou em sua pele. Dia após dia, anos após anos, por toda uma existência, o garimpeiro peneira quilômetros e mais quilômetros de rios e igarapés, montes de areia, na busca espasmódica de uma pedra preciosa que deveria resolver todos os problemas de sua vida. Porto Velho, nascida como uma verdadeira fronteira do faroeste amazônico, hoje é uma cidade viva, atuante, tratando dos negócios mais variados. Fileiras de casas com as cores berrantes, um sem número de quiosques onde se pode comprar de tudo como nos velhos regatões do Rio Madeira. Uma coleção simpática de joias arquitetônicas no meio da fantasia de um garoto que ensaia ser pintor e a seriedade do homem que arrancou do trabalho a alegria de construir e construir elegantemente. Não faltam sinais da sociedade de consumo, quantidade cada vez maior de carros, dando vida e ameaçando a vida ao mesmo tempo. Um trânsito barulhento e difícil, lojas de moda chamando a atenção das garotas que trajam vestidos de cores vivas. Não faltam praças e avenidas para o footing de moças e rapazes. Nessa cidade, porém, existe algo de diverso: a serenidade. Em Porto Velho, não se conhece a preocupação ansiosa que modifica até o rosto do homem das metrópoles. Em Porto Velho, parece que é sempre dia de festa. As crianças são protagonistas, os cachorros sem número são hóspedes indiscutíveis em todo canto. E a poeira ainda vai levar tempo para não ser mais elemento insubstituível. Até poucos anos atrás, nem se podia falar em água potável. O grande rio Madeira, o Mamoré, ou inúmeros outros igarapés de águas poluídas, solucionavam todos os problemas. Hoje, modernas instalações de captação, decantação e tratamento químico vêm sendo construídas e ampliadas em ritmo acelerado e garantem água potável aos principais centros populacionais. As crianças não matam mais sua sede em poças de água lamacenta. Descobriram a alegria do líquido cristalino e puro, nele mergulhando seus sorridentes rostos trigueiros. Nas cidades do território de Rondônia está instalada a Teleron, companhia telefônica subsidiária da Telebrás, fusão da Centel e Entel. Em Porto Velho, Guajará-Mirim, Vila Rondônia e Vilhena, destacam-se os repetidores da Embratel, ligando o território de Rondônia ao Brasil e ao mundo. Sou Benedito, bom dia. Bom dia. O senhor poderia me responder uma pergunta, ou melhor, sintetizando, o que o senhor vê do passado, presente e do futuro da divisão de produção? O passado da divisão de produção, ou seja, hoje Secretaria da Agricultura, é o que nós conhecemos anteriormente. O presente, estamos vendo a Secretaria desenvolvendo a sua atribuição de respeito à agropecuária, e o futuro, a Secretaria terá como meta principal todo o desenvolvimento da agropecuária do território no que diz respeito à colonização e à implantação de uma infraestrutura que possibilite uma base física para o desenvolvimento da agropecuária territorial, fazendo com que o território participe da renda do país, ou seja, da renda global de todo o território nacional. No dia de hoje, no centro dos projetos de desenvolvimento da região, está a expansão da Vila Rondônia, a 400 quilômetros de Porto Velho, bem no coração do território de Rondônia, banhada pelo Rio Ji Paraná, mais conhecido como Rio Machado. Rondônia, uma nova estrela na bandeira do Brasil. Ainda que cedo, ainda que despreparado, o território de Rondônia está marchando para ser Estado. Uma nova estrela encrustada no colar do Brasil. Nem sempre se encara um problema e uma solução imediata e necessariamente de emergência, conhece outros problemas que lhe dizem respeito e que são encarados pelos coordenadores. A eles, os coordenadores que pode encontrar-se com o público. Uma sociedade de cultura Rádio Cari em Porto Velho está apresentando esse documentário, essa experiência. Apresentamos uma terra rica de tudo, um potencial sem dimensão, onde se está criando um clima urbano, vida humana, numa região onde até o começo deste século tudo era desumano. Não apresentamos indivíduos sem realização personalística, que não condizem com os tempos que correm e somente fomentam críticas ambiciosas. Apresentamos alguns aspectos do que era e o que é Rondônia hoje, onde todos em sorte, cada indivíduo, de representantes do povo e de quem o dirige, estão voltados para o sentido de beneficiar uma comunidade humana, guiados por chefes civis e religiosos e pelo próprio governo, que se esforçam em uma situação para criar essa maravilhosa terra nova e dar a todos prosperidade, confiança e bem-estar. A estrada corta a floresta, o rio corre rumo ao mar. No caos primitivo, o homem pronunciou uma palavra. Nos céus de Rondônia, brilhou a esperança.